bola para fora. Então, um jogador que é um bom jogador tecnicamente, faz um jogo muito pobre, né, de fundamentos até agora. Agora a bola ficou com o Aloísio. Ainda o Aloísio vai avançando, a defesa vai recuando. Ele toca na frente, Henrique Almeida. Aloísio bateu dali. Gol! Subiu a bandeira de novo. O Aloísio saiu comemorando. O lance vai ser checado. Vamos ver. Aí o Henrique Almeida. Por enquanto a bandeira não subiu, né? Aí depois do toque do Henrique Almeida para o Aloísio. E ele manda para o gol. Já tomou a decisão, Rafael Claus. E está confirmado o gol.